Do you feel the vibes? Salve galerinha do YouTube, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo no canal Renato Game. Neste vídeo eu vou apresentar para vocês como aumentar o volume do seu celular. Muito fácil e simples. Então já vai deixando o like aí, beleza? Então o aplicativo que eu vou deixar aí no link da descrição, mas ele está disponível na Play Store, que é esse aqui, ó, Volume Frame. Beleza? Quando vocês baixar, vocês não apertam nele e entram nele aqui. Aí vai precisar esse negócio aqui, ó. Aí você aperta esse nome aqui que tá aqui, ó, Agre. Beleza? Pronto, você aperta. Depois você vai apertar esse primeiro e vai marcar essa opção aqui, ó. Essa primeira opção, vai aqui embaixo e marca e aperta essa opção aqui, ó, volume level. Beleza? Aí você escolhe se você quer aumentar mais um mais, dois mais. Eu vou aumentar 4 vezes mais o meu volume. Aí você volta e aperta no segundo aqui, ó. E aperta e marca aqui, mesmo processo do outro. E aperta volume level e aperta o mesmo que você botou lá no outro. Não mexam muito nesse aplicativo porque ele pode danificar o seu aparelho, beleza? Só façam isso, só faz isso aqui que eu mandei, que eu fiz agorinha, beleza? E é muito fácil, simples. E aí o vídeo, galera, é isso mesmo, muito fácil mesmo, simples demais. E se você gostou do vídeo aí, deixa o like, comenta aí se funcionou no seu celular, beleza? E se não funcionou, eu vou trazer outros aplicativos para fazer para vocês aqui, eu mostrar pra vocês como é que faz, beleza? Então, atola o dedo aí no like se você gostou. Se inscreve no canal se você não é inscrito e compartilha o vídeo, por favor, beleza? Então, valeu por assistir o vídeo e falou!